E aí, galerinha que é inscrita no canal, beleza? Aqui quem tá falando é o Edu. E vamos para mais um vídeo aí, ó. Antes de começar o vídeo, já peço para você deixar o seu like aí. Que se inscreva no canal, ative o sininho para receber notificações dos novos vídeos, mano. O videozinho de hoje eu tô aqui com um amigo meu, o Robertossauro aqui, mano. E o Robertossauro vai começar a fazer parte do canal agora. E ele falou que queria falar um negócio muito importante para mim, que eu fiz uma coisa errada na minha conta. Eu tava aqui passando pelo meu Bennett aqui, mano, e mostrei aqui e ele falou que eu tava fazendo uma coisa errada na minha conta, mano. E ele vai vir aqui explicar o que que ele acha que eu fiz o meu Bennett errado aqui, mano. Vem cá, Robertossauro, não fica com vergonha não. Vem cá, vem cá. Tá gravando sim. Pode falar sim. Tal do canal do Roberto, e ele falou que não pode ativar o C6 do Bennett, porque o personagem vai ficar flopado, entendeu? Mas você escutou um cara falando que não podia ativar C6 do Bennett, mas você nem pensou na tua conta, o que que você ia fazer, se poderia te beneficiar ou não? Mas você não pensou nem em cogitar uns testes na tua conta? De você simplesmente quer seguir o que outras pessoas falaram aí, não tem nem vontade de pensar se vai funcionar na tua conta não? Então, é isso. O cara falou, tá falado. Você não vai pensar nem um pouquinho? Ele falou, tá falado. Ah, mas nem um pouquinho vai pensar? Não, então tá bom, mano. Já que você confia no que os outros falam aí. E nem pensa se vai funcionar na tua conta. Não, então tá bom, mano. Eu vou confiar em você. Da próxima vez eu não vou ativar. Acho bom, hein? Acho bom se não ativar porque não fica muito legal, não. Fica ruim. Ele falou no vídeo dele e é verdade. Então tá bom, mano. Eu vou acreditar em você. Mas você não pensa em ter opinião própria? Você vai ficar igual um boneco de ventríloco com uma mão enfiada no rabo com as ideias dos outros? Cara, você tá querendo tirar onda com a minha cara, meu irmão? Você quer sair pra ideia? Não quero briga aqui no canal, não. Já falei que cada um joga do jeito que quiser e do jeito que achar melhor. Não, então tá bom. Então é isso daí. O Dragossauro aqui deu a opinião dele, mano. E até mais. Então tá bom. Tchau. Fala tchau pra todo mundo.